nós vamos recolher agora os materiais que possam ser descartados da aeronave. Fique atento aos sinais e sintomas do sarampo. Se você tiver manchas vermelhas pelo corpo acompanhadas de febre, coriza ou conjuntivite, não viaje e procure um serviço de saúde. Para proteger sua saúde de outras pessoas, mantenha atualizada a sua vacinação contra o sarampo e outras doenças.
Let's get ready for landing. Please make sure your seat back and tray tables are in their full upright position. Fasten your seat belts and keep your personal belongings safely stored.
voarem conosco para podermos trazê-los em segurança. São 7 horas e 39 minutos, horário local. Confirmando nosso compromisso com a pontualidade, pousamos antes do horário previsto. A partir de agora, você pode tirar do modo avião seus equipamentos eletrônicos. Pedimos que permaneçam sentados e somente quando autorizado pelos comissários, retirem as bagagens dos compartimentos superiores e desembarquem com todos os pertences. A partir do início do nosso desembarque, bagagens despachadas serão disponibilizadas em até 30 minutos. Clientes com destino a outras localidades deverão retirar suas bagagens despachadas somente no destino final. Horários e portões dos voos estarão disponíveis nas telas da sala de embarque. Por gentileza, também fiquem atentos aos avisos sonoros. Se precisar de ajuda, conte conosco. Tenham todos um ótimo dia.
tripulação, procedimento de portas. Clientes das fileiras de 1 a 5 podem retirar as bagagens e preparar o desembarque.